Olá, vamos falar hoje aqui também de outro modelo de antena aqui externa, tá? Da Aquário também, da qual é o nosso parceiro de negócio aqui, tá? Somos distribuidores também, né? Segue aqui, ó. É uma antena externa, né? Toda em alumínio, feita para durar, né? Para ficar no tempo, exposta ao tempo, tá? O código daqui é LU14C. Essa antena aqui, ela possui, ó, um longo alcance de sinal, tá? Ele é para quem está, assim, em fazendas, sítios, ou bem na periferia, onde são bem distantes das torres de operação de TV, tá bom? É uma antena que é 2 em 1, né? Ela recebe os canais analógicos e digitais. Ideal para uso externo, né, gente? No desespero pode usar interno também, mas ela foi feita para uso externo, pelo fato do seu tamanho grande, né? E acompanha aqui a antena aqui, ó. Ela pega os canais, né, analógicos, né, VHF e UHF, tá? Possui 14 elementos, tá? Vamos falar aqui do ganho dela aqui. Aqui é os dados técnicos dela aqui, ó. Possui 14 dB de ganho, tá? Acompanha o conector F e aqui é a disposição da antena, ó. Ela pode ser ligada com o amplificador que não acompanha, né, o produto, mas você pode dividir para N televisores. Então, com a única antena externa, né, você consegue alimentar vários televisores, conversores. Tem uma disposição aqui também, ó, com o uso do conversor digital, tá? Nós vendemos aqui também. E o uso direto da TV, a antena, o cabo e a TV. Tá ok, gente? É um ótimo produto aí de alta qualidade, tá? E ela mais, assim, ela pode ser usada no uso urbano, mas mais em periferia, onde você é mais distante das torres de TV, tá bom? E ideal mais é para área rural aí. Ok, gente? Mais afastadas, né, ó, área rural, isso aí. Tá bom? Que a área urbana é quase pecado, porque a torre já está geralmente próximo das áreas urbanas, né? É isso aí, ó. Vamos dar uma demonstrada aqui na antena aqui, né? Aqui ela fisicamente, ó. Ela possui 14 elementos, montagem industrial, tá? Aqui é o conectorzinho F, tá? O cabo não acompanha o produto, tá? Tem que ser comprado à parte, porque cada instalação é um cabo diferente. E o kit de instalação aqui para fixação no mastro da TV aqui. Tá bom, gente? E aqui segue outras linhas de equipamentos aqui que nós vamos falar também, ó. Repetidores, roteadores, roteador 3G, que é o caso aqui, ó. Antena interna amplificada, sem amplificador. Outro modelo aqui sem amplificador, ó. Aqui conversores digitais, tá bom, gente? Espero ter ajudado aí, esclarecido aí, tá bom? Um grande abraço a todos aí. Curta o nosso canal. Sempre novas soluções aqui e dicas, né, para uso aqui dos equipamentos. Um abraço a todos aí, até a próxima aí. Valeu aí, gente. Curta nosso canal, hein? Se inscreva aí, tem sempre novidades aí interessantes. Até a próxima aí, grande abraço.